Hoje eu vou mostrar pra vocês o melhor mod de One Piece para Minecraft. Eu estou falando do Mine Mine no Mi, que na minha opinião é o melhor mod de One Piece. Então bora fazer essa review que tá bem massa. Bom galera, eu já começo aqui com a roupinha do Luffy. Eu não entendo muito bem do mod porque eu joguei poucas vezes, mas eu sei que se você apertar o R você se cria. E como você ser renda, um pirata, marinheiro ou caçador de recompensa ou revolucionário? Bom, eu vou escolher pirata. E como você escolher sua raça, que tem a humano, tem a fisherman, tem a cyborg, tem a mink, que é minha favorita. Bom, eu gosto muito da mink, eu sempre me crio como mink. Porém, como eu vou fazer um reviewzinho hoje, eu vou fazer aqui como um humano, galera. Agora você vê no estilo de luta que tem o espadachim, tem o sniper, tem doutor, tem arte, não sei o que que é isso. Tem lutador, eu vou colocar lutador e o black leg, tá? Esqueci do black leg. Eu sempre escolho black leg, mas daqui eu vou pegar dos murros mesmo, tá ligado? E normalmente eu pego sempre black leg que fica com a perna erguida. Mano, esse mod aqui é bem legal, porque tem várias roupinhas muito massa. Como você pode estar vendo aqui, galera, eu tô usando a roupinha do Luffy. Mas o mais legal também é quando você aperta aqui o alt, galera, porque você consegue ver suas habilidades. Então você vem no R e mostra tudo que você é. Tipo, eu sou nível 0, minha facção é pirata, eu sou humano e meu estilo de luta é o lutador, tá ligado? Bom, esse daqui é bem legal porque tem várias frutas, como paramécias, tem muita fruta, que nem tem 9, tem 18, tem 18, mas tá, não vou contar porque, bom, eu sou meio burro, mas tem muitas frutas paramécias. Também tem várias frutas logias, ao total tem 10 frutas logias, e também tem a zoa mística, galera, que nem tem a mística da Fênix, tem a Zouzou, tem a Ushi. E bom, eu vou testar aqui 3 de cada fruta pra vocês verem esse mod. E lembrando, eu vou estar deixando o download desse mod aqui na descrição. Eu tava pensando muito em fazer, tipo, um Minecraft na dificuldade do Luffy, porém eu não sei se eu faria com o One Fruits ou com o Mine Mine no Mi. Então vocês estão assistindo, comenta aí, beleza? Antes de tudo, deixa eu só matar esse bichinho aqui, velho, porque, mano, esse cara aqui vai encher o meu saco, mano, se eu não matar ele, velho. Calma, calma. Se pá, eu vou comer uma fruta pra matar ele, velho. Aí vocês vão ver, eu vou testar 3 frutas, velho. Da paramécia eu vou testar a Gomo, que ela é bem legal, a Gomo. Tem qual mais? De paramécia, a Ito. Pô, vou usar a primeira Ito, galera. Tá, vamos comer aqui a Ito. Pronto, comi aqui a Ito. Agora eu aperto R aqui, ó, e vem a Blitz, galera. Calma, vamos ver. Só a minha primeira habilidade, Alt e 1. Ah, eu paralisei ele, galera. Caraca, que da hora. Agora vamos ver a 2, a 3. Mano, tem muita habilidade, velho. Caraca, a Ito tem muita habilidade, mano. Nossa, essa aqui é a gaiola? Vamos ver a gaiola. Calma. Eita, não, é meu clone. Calma, apertei errado. Essa aqui deve ser a gaiola. Deixa eu ver. Na real, não sei, galera. É a gaiola, sim. Caraca, olha a gaiola, mano. Tá, vamos fechar a gaiola. Vamos fechar a gaiola. Só pra ver. Ih, rapaz. Bom, não consigo fechar a gaiola. Toma aí. Ah, tá, poxa. É forte, hein, galera, as habilidades aqui, mano. Deixa eu dar um barra time set day também, mano. Aí, barra time set day. Tem esse daqui que é qual? Esse daqui explode. Esse 3 aqui. Esse... Oh, louco, dá um pulão. Cara, eu queria entender o que o 3 faz, mano. Porque o 3, pelo que eu vi, ele é meio que joga uma cordinha, tá ligado? Vamos ver. Toma. Ah, joga uma corda, galera. Olha isso. Caraca, mano. Massa, galera. Tá, poxa, ó. Nossa, que da hora, mano. Bom, esse aqui é o meu clone, velho. E aí, Crazy, você tá sem seu capacete, mano. Tá, deixa eu acabar com o meu clone. Tem como acabar com o meu clone, não? Sei lá se tem como acabar com o meu clone. Meu Deus, eu vou acabar explodindo tudo, galera. É melhor parar. Bom, eu já testei essa daqui, mano. Então vamos dar um barra kill aqui. É, e eu perdi meus itens, né? Esqueci que tá sem o Keep Venture. Então eu vou ter que ativar o Keep Venture. E, meu Deus, explodiu algum baú? Não. Quase explodiu algum baú, mas eu não explodi, velho. Aí, tô com a minha roupinha de novo. E, cara, agora eu vou testar a fruta do nosso tão amado protagonista. E depois, mano, tem uma fruta aqui que eu posso testar, que é a Nikil. Tem a OP também. A OP eu acho que é interessante pra eu testar, né, mano? Pô, eu acho que eu vou testar a OP, mano. A Gura! Depois eu vou testar a Gura, galera. E essa aqui... Beleza, calma aí. Tá vindo o marinheiro aqui atrás de mim, mano. Come a Gomu Gomu no Mi. Calma. Abilites. E toma aqui, ó. Calma aí. Ai. Gomu Gomu no pistol. Não, não, não. Vai, toma. Olha isso. Olha isso. Daí que eu vou ficar flodando, mano, o socão, ó. Ó. Caraca, mano, a Gomu Gomu no Piston é muito da hora, velho. E vamos ver essa daqui, Gomu Gomu no Gatling. Essa aqui é legal, a Bazooka, isso. Isso daqui também que é o Gear Second, Gear Third. E aqui vai ter o Gear 4, galera. Mano, na... tá, eu vou ativar só o Gear Second só pra vocês verem, galera. O Gear Second, não, é esse daqui, ó. Calma, ai, caraca, mano, agora eu tô no Gear Third, galera. Eu não vou conseguir fazer nada praticamente, mano.
Oh, meu Deus do céu, velho. Fiz merda, mano. Calma, ativei a habilidade errada. Eu quero ver se tem o haki pra eu ativar a Gear 4, tá ligado? Porque se tiver o haki, eu consigo ativar a Gear 4, galera. Vamos ver aqui, ó. Haki. Putz, eu não sei como se escreve. Deve ser bobo. Ah, mano, eu não sei, velho. Tá no... É porque tá no inglês, mano. Bom, vou procurar aqui os haki. Galera, a questão é, eu sei que tem haki, porém eu não sei usar, tá ligado? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Tá, eu sei que tem haki, galera, mas eu não sei usar, tá ligado? Ó, tô ativando aqui, ó. Esse aqui, galera, eu tô tentando ativar aqui, mano, a Gear Second, tá ligado? Bom, se pá, eu ativei a Gear Second. Ativei, ativei a Gear Second. Ah, calma que eu tô no... Meu Deus, mano, eu tô no Game Mode, mas se liga. Calma, ó. Toma, toma, olha isso. Toma, olha isso. Eu tô muito mais rápido, mano, e muito mais forte. Aí se liga. Gomo Gomo no Bazooka. Ai, não, eu caí na água. Meu Deus, consegui sair? Consegui sair? Gomo Gomo no Bazooka. Vai, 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 vai. Errei. Toma. Aí já era. Nossa, esse daqui é muito forte, galera. Toma. Nossa, galera, esse daqui é muito forte, velho. Beleza. Tá aí. Aí. Tá, mano, vamos acabar logo com esses caras aqui, velho. Porque eu já cansei deles, mano. Na real, eu vou ir de boa noite, que eu quero testar agora outra fruta, galera. Eu quero testar, mano, a Gura, velho. Mano, a Gura deve ser muito poderosa, mano. Caraca, velho. Esse mod é muito daorinha, né, mano? Esse mod é muito daorinha. Abilities. Vamos ver aqui. Tá. Tem que tomar cuidado, que a Gura, ela normalmente explode tudo, né, mano? Pô, eu não sei o que, que aconteceu. Ai! Então, né, galera? Eu perdi meu baú de zoa mística, se pá. Caraca, eu perdi meu baú de zoa mística. Então, eu falei que eu tinha que tomar cuidado, porque a Gura acaba explodindo tudo, tá? Consegui salvar algumas zoa mística, velho. Tá, vamos pro outro lado pra conseguir usar a Gura, mano. Porque a Gura, ela sempre explode tudo, mano. E agora eu garoteei, tá ligado? Tá, tem poucos poderes a Gura, velho. Vamos ver aqui. Esse daqui é o poder 2, vamos ver. Ah, o poder 2 ele dá um soco. O poder 3... Meu Deus, todo mundo sobe. E o poder 4... Ah, é, galera, é a Gura. Ela é forte, mano. Dá até, nossa, até laga meu Minecraft, galera. Nossa. Meu Minecraft até laga, velho. Meu Deus do céu, mano. Pô, não vou usar mais a Gura não, galera. A Gura vai matar meu PC, velho. A Gura vai matar meu PC, mano. Cara, eu quero ver muito. A super legal, a Bomb não, a OP também é legal. A OP é legal por conta da Room, mano, mas eu quero ver a Yomi. Cara, vou usar essa daqui, ó. A Nikil, mano, a fruta da pata. Ela é uma das frutas mais, mano, mais fortes, tá ligado? Oxe, meu baú veio parar pra cá, mano. Caraca, como assim, velho? Beleza, vamos usar aqui a fruta da pata, mano. E depois eu vou usar algumas logias, velho. Calma, faz assim e faz assim. Beleza, vamos ver aqui algumas habilidades da fruta da pata. Essa daqui é a habilidade número 1. Nossa, essa daqui é a habilidade número 2. Eu não sei que habilidade número 2 faz, mas essa daqui é a habilidade número 3. É muito forte, galera. Essa aqui é a habilidade número 4. Eita. Tá subindo. Tá ficando maior cada vez mais. Joga pra lá. Tá ficando muito grande. Não. Vai, vai, joga, joga. Meu Deus, tá muito grande. Ah, eita, poxa. Essa aqui é a habilidade número 5, galera. Calma, sai da água, sai da água. Aí, sai da água. Bom, essa é a fruta da pata, galera. Agora vamos testar, mano, as logias, mano. Que por muito são as frutas favoritas, aí. Vamos testar aqui as frutas logias, mano. Logia, eu quero testar primeiro a Yuki Yuki, que é a fruta do Snow, a da neve. Eu acho ela uma fruta bem interessante. É uma das minhas frutas favoritas. É a que eu mais gosto de jogar no MCPE. E eu quero ver se no Java ela é tão OP quanto a do MCPE, tá ligado? Vamos lá. Cara, eu acho que ela não vai ser tão OP assim não, mano. Porque pelo que eu tô vendo aqui, ó, passiva delas, Logia e Vulnerante, show. Beleza, agora, ó. Calma aí, como é Logia, será que eu voo? Não, essa Logia não voa. Mas esse é o primeiro ataque, oh, legal, hein. Esse aqui é o segundo ataque, eu solto um monte de coelhinho. O terceiro ataque, oh, é legal, é legal. O quarto ataque é uma espada, então, bom, ele não vai me acertar, ele não tem haki. Aí, ó. É, viu? Viu? Você não me acerta, mano. Você não me acerta, tá ligado? Você não me acerta, mano. Vamos ver agora a quinta habilidade. Ah, ela é uma fruta... É, ela é uma fruta legal, galera. É uma fruta legal, mano. Cara, é uma fruta muito legal, velho. Vamos ver aqui, ó. Calma aí. Ó. Você tá tentando tirar em mim, cara? Tá tentando tirar em mim mesmo, velho. Velho, você tá mesmo tentando tirar em mim, mano? Vocês vão tudo morrer congelado, velho. Olha lá, olha lá, olha lá. Vocês vão tudo... De boa noite. Só pra vocês deixarem de ser idiota, velho.
Beleza, agora vamos testar aqui, galera. Já testei essa. Vamos testar a Mera, já que eu testei a de neve. Vamos testar a de fogo agora. A Mera tem um poder destrutivo muito grande, mano. Então, tem que tomar um pouco de cuidado. Ó, oh, Riken! Rigan, caraca, todos os ataques do Ace, mano. Caraca, véi. Calma. É, só que a Mera tem muito ataque, galera. Calma, a Mera tem muito ataque, mano. Tem muito. A Mera tem uns 9 ataques, mano. Vamos sair daqui de perto, velho. Mesmo que esse bicho tá aqui me seguindo, ele é um pirata, sei lá, um caçador de recompensa. Mas vamos ver, esse daqui é o ataque número 1. Cara, é, foi o que eu falei, o poder destrutivo da Mera é muito forte. E a Mera também é muito forte, tá ligado? A Mera, ela é surreal de forte. Beleza, vamos ver o ataque número 2, então vai dar uma mega explosão, provavelmente. Porque, bom, eu tô fazendo um mini sol e... Joga, vai, joga, joga, meu Deus do céu, mano. Tempo de carregar, é. É, galera, sabia, esse daqui é o que sai jogando uns bagunzinhos, então, bom... Todo mundo sabe aquela pistolinha lá que o Ace faz com o dedo. Esse daqui é outra coisinha também de fogo. E vamos ver esse daqui. Nossa, o 6! Meu Deus! Não, não, água não, não, água não. Tá, o 6 é isso. O 5, é, o 5 é muito forte. Vamos ver, o 7. Tá, o 7 também é muito forte. E vamos ver, ó, o 8. Nossa, ó, o 8. Nossa, o 8 é muito poderoso, galera. Olha isso. O 8 e o 7 é muito poderoso, velho. Caraca, mano, então essa é a Mera, velho. Ah, comentem a fruta que vocês mais estão gostando também, galera. A fruta que vocês mais gostaram aqui que eu tô testando, mano. Tá, eu vou testar aqui mais uma Logia. Tem a Suna, que ela é bem legal. E a Yami, mano. E a Yami, a Rie também é bem massa, mano. Mas eu não vou testar a Rie, não, mano. Vamos lá, tem a Suna, mano. A Suna é bem legal. O que eu gosto da Suna é o voo. A moto também confirmou. Ó o voo da Suna. Ó, ó o voo da Suna. É bem legal, mano, o voo da Suna, mano. Nossa, esse daqui é a espada. Cara, isso não é uma fruta legal, né, mano? Pena que o Crocodile, ele foi de base muito rápido, né, mano? Calma. Aí, galera, vamos lá, então. Vamos ver aqui os ataques. Os ataques, deixa eu parar de voar. O número 1 é a minha espadinha, tá ligado? Toma. É, galera, não, você não aguenta, tá ligado? O número 2 vai ser o Redemoinho, então, tô. Vocês vão subir e vão tudo de boa noite. O número 3 é o que eu vou jogar. Nossa senhora! É muito forte a Suna! Caraca, a Suna é muito forte, mano. É, o 4 eu não vou conseguir. O 5 é esse. É, o 5, bom. Legal, vamos ver o 6. O 6, meu Jesus amado, mano. Olha o que eu faço com o 6, velho. Nossa, e o... Nossa, esse aqui é o 7, galera. Nossa, é, a Suna... Não, a Suna é forte, galera. A Suna é forte, mano, a Suna é forte, cara. A Suna é muito forte. Ela não é pouco forte, não. A Suna é muito forte, cara. Caraca, molecote. Beleza, vamos... Ó, pica, pica no mim. Vamos testar a Rie, né, mano? Porque, bom, todo mundo gosta da Rie, então... Vamos... Não! Ah, eu era pra pegar a Yami, tá ligado? Tá, não tem problema não, mano. Vou mostrar aqui a Rie também. A Rie é uma fruta legal, cara. E também o legal desse mod, galera, é também as armas. Eu já vou mostrar as armas aqui. Mas vamos lá, ela tem poucos ataques. Esse é o ataque número 1, que você sai soltando um monte de gelo. Esse é o ataque número 2. Interessantíssimo. Cara, só não é interessante se eu cair num buraco, né? Aí você me complica, mano. Deixa eu pegar aqui o bloco. Aê. Ih, rapaz. Vou ter que entrar no game mode, mano. Aí, galera, quase fui legal. Ó, vamos ver o 2. O 2 eu não entendi. O 3. Eita, poxa! Nossa! Tá, eu não sei usar essa fruta não, galera. Eu não sei usar essa fruta não, mano. Caraca, o 4 é a espadinha. Tá ligado? O 4 é a espadinha. Vamos ver o 5. O 5 é... Tá, aqui eu vou de boa noite, galera. Meu Deus do céu. Aqui é areia movediça. Cara, o 5 eu não vou saber o que que é, tá ligado? Ah, vamos esperar o cooldown. Mas o cooldown é grande, hein, mano? Caraca, o cooldown é muito grande da 5, velho. Bom, eu quero só saber o que que é a 5. Vamos esperar esse cooldown passar. Cara, você não vai me acertar, velho. Ó, vamos ver o 5. Cara, eu acho que o 5 meio que para... É, eu paraliso ele. Ah, sei lá o que o 5 faz, galera. Não sei o que o 5 faz, mano. Agora eu vou testar agora a Yami, mano. Por muitos consideram a Yami a fruta mais forte ou a mais da hora. Muitas pessoas eu vejo que gostam da Yami, velho. Vamos testar, então, aqui a nossa Yami, tá ligado? A Yami é a nossa frutinha bacana aqui. Beleza? Habilidades, mano. A Yami, ela faz estrago, galera. Porque, na real, eu já sei como é a Yami, mano. E ela faz muito estrago. Então eu vou pra longe, tá ligado? A Yami voa? Não, a Yami não voa. Caraca, eu já acabei com metade do mapa, galera. Eu já acabei com metade do mapa, mano. Vamos lá, vamos mostrar as habilidades da Yami. Primeiramente, essa daqui é uma habilidade que eu não sei o que que faz, mas eu acho que o chão vai... Sei lá, é, sabia que o chão ia ficar desse jeito e, bom, a pessoa que encostar ali vai ficar parada pra sempre lá. Esse daqui é, bom, todo mundo que tá aqui toma dano.
A 3 é qual? Ah, a 3 é a garrinha. E a 4? Tá, a 4. Nossa, eu acertei o cara lá no fundo com a 4, mano. A 4 é aquilo, a 5 é desse jeito também. E a 6 é. A 6 assim, é, galera. Essa é a Yami, mano. Yami é bem apelonazinha, tá ligado? Não, no mod eu já não acho tão interessante, não. Acho que poderia ser melhor. Vamos testar algumas duas, mano. Tipo, eu quero testar primeiro a Zushi, tá ligado? Não, a Ushi Ushi. Ela daqui ela deve ser uma zoa legal. E depois eu vou testar a Tori, mano. Ô, louco, mano. É daquele maninho que salvou o Chopper, tá ligado? Ele é bem massa, velho. Vamos lá. Pô, não sei o que é isso, não. É um ninja? Bom, ninja. Oh! Caraca, ninja! Nossa! Oh! Será que eu dou chifrada? Não, não sei. 3? Calma, o 3 é. É, o 3 era pra ser o chifrada, mano. Será que ele. Vamos ver o 4. Ih! O 3 é. O 3 é a chifrada! Caraca, mano. As onças são da hora, hein, galera? Nossa, que massa, velho. Tem pouco ataque, mas é legal, galera. Tem pouco ataque, mas é legal. Cadê? Tem outra zona? Ah, oxi, oxi. Ó, uma mythical. Ah, Rito Rito, modelo Buda. É, galera, vamos ver aqui. Cara. Ah, essa é a da girafa. Mano. A da girafa eu não vou querer me transformar em girafa, tá ligado? Vamos ver isso daqui. Habilites. Não tem habilidades ainda. Ah, galera. Que triste, mano. Beleza, foi de boa noite. E vamos agora testar então a Tori, galera. Vamos lá. Testa a Tori. E beleza, vamos lá, habilidades. Mano, a Tori é muito da hora, galera. Porque, mano, a Tori é muito insana de da hora, galera. Olha aqui, Bluebird. Vamos lá, cantar a música de Naruto, velho. Não, mentira. Ó, toma aqui e toma, ó. Toma, tá? Toma. Calma, calma, calma. Voa, voa, voa. Ó, da hora, né, galera? Caraca, isso daqui é muito massa, velho. Tá, eu prefiro ficar na forma híbrida mesmo. A forma híbrida eu acho mais fácil de controlar. 3, ai. 4. Caraca, eu só tô sem pontos pra usar. Tá, eu tô sem pontos pra usar minhas habilidades, galera. Pô, eu queria mostrar, mas toma então pelo menos esse. Eu tomar aqui um fogo. Toma esse fogo. Ai, só regenera. Tá, é, ele foi de base, foi de base, foi de base, galera. Foi de base, mano. Caraca, bem, é bonito, mano, é bonito. Mano, eu queria mostrar pra vocês o baú das espadas, porém. Quebrou, tá ligado? Quebrou, mas eu quero mostrar pra vocês aqui que esse mod é bem completinho. Tem várias aqui, ó, frutas, como você pode ver, bastante. Tem roupa, tem esses negocinhos aqui, os baús pra você abrir sua fruta e etc. Eu quero mostrar pra vocês, tipo, a Yoro, a Absento, o da Nami e também o do Usopp, galera. Ó, primeiro tem esse aqui do Usopp, que você joga assim, ó, e bum, tá ligado? E às vezes explode, na real, acho que você tem que ter a bala pra explodir. Mas tem alguns que explode. Tem esse aqui que é o da Nami, eu acho que se você for, não tem habilidade nenhuma. Tem a Absento, que esse daqui é o do Barba Branca, também não tem habilidades. E tem a Yoro, que também não tem habilidades. Mas, pô, é só de ser a Yoro, é muito massa, mano. Mas é isso, galera. Esse daqui foi o mod Mine Mine no Mi, que por muitos é considerado o melhor mod de One Piece. Vocês gostaram do mod? Comenta aí se querem mais vídeo com ele, beleza? Mas o vídeo foi praticamente esse. Tamo junto, galera. Um forte abraço, valeu, falou e fui!